Boa noite, que a graça e a paz de Jesus esteja com cada uma de vocês que estão aqui no presencial e você que está em casa também, receba o nosso abraço, que a graça de Jesus esteja alcançando vocês aí. Nós estamos muito felizes porque rapidamente se passaram 15 dias e nós estamos aqui outra vez para celebrar, agora no templo. Nós estávamos na capela por motivo de manutenção, agora nós estamos aqui, estamos felizes, celebrando Jesus. Para nós o lugar é o de menos, o importante é a gente poder estar junto para celebrar o Senhor. Nós estamos aqui para celebrar Jesus, então saiba que você saiu da sua casa e você veio aqui para celebrar Jesus. Olha, por favor, já compartilhe aqui o nosso culto nas mídias sociais, aí no Face, no Insta, no YouTube. Compartilha, manda um recadinho para aquela amiga que não veio, fala, olha, eu estou aqui, mas assista o culto de casa, participe desde casa, vai ser uma bênção. Que bom que você pode estar com a gente aí entrando na sua casa, entrando aí no seu lar, chama todo mundo, junte aí, aproveita, faça dessa noite um momento de celebrar a Jesus. Nós também vamos dizer a vocês que os pedidos de orações que vocês têm, enviem para nós. Nós vamos estar aqui acompanhando, anotando e durante a semana, na vida da igreja, nós vamos estar apresentando esses pedidos de oração e clamando. Conta para a gente também de onde você está assistindo. Conta para a gente de onde você está participando, faz esse recadinho aí, nós vamos fazer de tudo para dentro do nosso tempo aqui, para a gente estar te dando um alôzinho. E nesse momento nós vamos orar agradecendo ao Senhor por estarmos aqui. Paizinho, nós te agradecemos por essa noite, nós te agradecemos pela oportunidade que o Senhor nos dá. Muito obrigado, Senhor. Mais um culto, Senhor, que nós olhamos como único. Nós não o colocamos como um mais, mas nós dizemos, é mais um culto único que o Senhor nos dá. É mais um privilégio, mais um momento de graça, de manifestação do poder de Deus que o Senhor nos dá. E nós aqui do Ministério de Mulheres, da PIB de Curitiba, celebramos a bondade do Senhor, que nos entregou de 15 em 15 dias a oportunidade de podermos estar, Jesus, celebrando em família, entre mulheres, esse culto para a glória do Seu nome. Muito obrigado, Jesus, pela oportunidade. Amém e amém. Eu já vou pedir para você, se coloque em pé aí do lugar que você está e vamos cantar com muita alegria. Coloque aí todo o seu coração nessa canção, nesse momento, para que você diga, olha, Senhor, eu vim aqui, a minha expectativa ela está alta, porque o Senhor é o dono dessa igreja, é o dono desse culto e é o dono das nossas vidas. Amém, amém. Só nos resta celebrar. Yeah.
por onde passamos, mostrando ao mundo que Ele é o centro da nossa existência. Então diga assim: com todo meu coração, com toda a força que há em mim, é assim que te adoro, meu Rei. Com todo meu coração, com toda a força que há em mim, é assim que te adoro, meu Rei. Com todo meu coração, com toda a força que há em mim, é assim que te adoro, meu Rei. Agradeço, Senhor, viverei pra teu louvor, como um filho que carrega o teu santo nome. Eu proclamarei o que canto, viverei cada dia. Te adoro, meu Rei. Te adoro, meu Rei. Amém. Você pode aplaudir mais forte. Jesus merece toda a nossa adoração, Ele merece ser o nosso Rei. Ele conquistou isso naquela cruz. Com Ele, nos tornamos mais que vencedores. Você pode dizer isso? Eu sou mais que vencedor em Cristo Jesus. Amém? Amém. Lutamos com armas de fé, e nada irá resistir enquanto adoramos. Em meio às tribulações, o nosso Deus é vencedor. Diga para o Senhor assim: vitorioso és, na tempestade estás. Teu nome infalível é, os reinos vêm e vão, teu trono acima está. Teu
sentar. Amém. Glórias ao Senhor. Que bom estarmos aqui reunidas nesse início de mês, início de semana. Como é gostoso estarmos aqui, mulheres reunidas. Eu já escutei muitas vezes que as pessoas precisam de Deus, pessoas precisam de pessoas, mas mulheres precisam de amigas. Então não há um melhor espaço para você criar amizades, amizades que nascem no coração de Deus do que neste lugar. Você já deu uma olhada aí para o lado? Sorriu para essa mulher que está do teu lado? Dá uma boa noite para ela. Fale que ela é amada do Senhor. Que alegria ter vocês aqui conosco essa noite para celebrarmos um culto ao nosso Deus. Jaque, que alegria que é ver você aqui. Você é uma mulher admirável, que bom tê-la aqui conosco nessa noite. E eu tenho alguns recadinhos para dar aqui para vocês. O primeiro deles, quem aqui tem filho adolescente? Então, se você tem filho adolescente que não está numa célula, às quintas-feiras, às 19h30, tem uma célula de adolescente acontecendo aqui. E eita, lugar bom para fazer amizade, os filhos também, né? Que é na célula. Então, se você tem seu filho adolescente e nesse meio tempo você não fica aqui só esperando, você vem cultuar conosco aqui no culto da família, que acontece no mesmo horário. Os adolescentes se encontram lá no sexto andar, na sala de reuniões, às 19h30, e você fica conosco aqui cultuando no templo, né? Assim a gente une o útil ao agradável, né? Traz os nossos filhos aí também para aprender um pouco mais da palavra e cultua junto aqui no culto em família. O nosso amanhã é terça-feira. E toda terça-feira acontece algo muito especial para as mulheres nessa igreja. Às duas e meia da tarde nós temos as mulheres cristãs em missão, que estão aqui, se reúnem ali no segundo andar, no auditório. E às 19h30 nós temos as Mulher Virtude e Fé, que se reúnem aqui no templo também, né, Mirtz? A Mirtz está aqui. Então venham fazer parte desse movimento também, participar desses grupos de mulheres. É tão gostoso quando a gente está juntas. Às vezes a gente está se sentindo tão sozinho, o que a gente precisa é dar esse passo de vir até uma reunião e um encontro. E com certeza você vai ser muito, muito abençoada. E marquem na agenda que o próximo culto de mulheres será dia 15 de agosto, às 20h. Daqui 15 dias, já marca na agenda aí para você não esquecer. E mais um compromisso importante: no dia 20 vai ter o quinto encontro de mulheres com Deus, com o tema Na Presença de Deus. Será que está aparecendo a arte aí? Está a arte aqui aparecendo. Então, das 9 ao meio-dia, das 2 às 16h30, lá na capela, tá? Vem, a entrada é gratuita, traga uma amiga, já dá um print aí dessa tela, manda para aquela amiga aí que já apareceu no teu coração, tá? Para que você venha participar desse dia em que as mulheres estarão reunidas aqui, tá bom? Esses são os avisos e a gente permanece aqui. E eu quero dar um oi para quem está nos assistindo aqui pelo YouTube. Temos muita gente na Rede Super também, mas pelo YouTube, olha que bênção, minhas irmãs. Nós temos aqui gente assistindo do Piauí, a Vanessa. Temos de Salinópolis, no estado do Pará, a Camila Ribeiro. Que bom que vocês estão conectadas aí conosco, que bênção. Temos também, deixa eu ver, de Cubatão. Quem? O Samuel Cordeiro está assistindo lá conosco. A Mari Cordeiro está assistindo através do perfil do esposo. Deixa eu ver quem mais, da onde? Águas Formosas, a Deia, psicóloga. Enfim, queridas, temos gente de todos os locais do nosso Brasil assistindo esse culto aqui conosco. Que privilégio ter você conosco. Fique aí, cultue. A gente tem essa distância aí, mais virtualmente, por todos os meios aí, a televisão consegue nos unir e nos conectar. Então, seja muito bem-vinda, se sinta acolhida também aqui no nosso meio. E este é um momento também muito importante, que é o nosso momento de dízimos e ofertas. E eu quero falar com você, quero ler um textinho. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu abrir minha Bíblia aqui, rapidamente. Um texto bem conhecido de dízimos e ofertas, que está lá em Malaquias 3 e 10. Que diz o seguinte:
Tragam todos os seus dízimos ao depósito do templo, para que haja provisão em minha casa. Se o fizerem, diz o Senhor dos Exércitos, abrirei as janelas do céu para vocês. Derramarei tantas bênçãos que não haverá espaço para guardá-las. Sim, ponham-me à prova. Esse texto eu acho fantástico, porque Deus não precisa do teu dinheiro ou do meu dinheiro. Ele não precisa, Ele é dono do ouro e da prata. Mas a casa do Senhor precisa, para se manter, para fazer suas obras. Quantas coisas essa igreja tem feito. Então, invista no reino, invista no Senhor, entregue seu dízimo, a sua oferta, porque Deus, com certeza, Ele diz aqui, Ele se agrada. E além disso, Ele diz, se põe à prova, se eu não abrirei as comportas do céu sobre tua vida. Eu tenho muitos testemunhos da fidelidade do Senhor nessa área financeira. Vou contar um brevemente. Quando meu esposo e eu retornamos da Inglaterra, ele ficou 10 meses desempregado aqui. E, queridos, uma das coisas que a gente não tirou do nosso orçamento foi o nosso dízimo e a nossa oferta. A gente queria se manter fiel ao Senhor. E mesmo diante de tudo que estava acontecendo, não faltou nada na nossa casa. A nossa despensa tinha para abençoar os outros. Porque o Senhor, Ele é fiel. Ele não é homem para mentir. E se você quer ofertar essa noite para o Ministério de Mulheres, você pode vir até o gasofilácio e só depositar a sua oferta aqui no gasofilácio. Nós temos também outros meios para você que está nos assistindo via YouTube ou Rede Super. Nós temos aqui na tela todos os meios que você pode fazer via Pix, PicPay, transferências bancárias. Então, faça isso. O Senhor... Você vai ver a diferença que faz. Quando nós somos fiéis, Deus já é fiel. A gente só mostra o quanto nós confiamos nele. E sabemos que ele é o nosso pastor e não deixará nada nos faltar. Você pode ficar de pé então? E vamos começar esse nosso momento então de dízimos e ofertas. Traz-me junto a ti, não me deixes ir, entrego tudo a ti, Senhor, para desfrutar do teu. Sua presença. A presença do Senhor é deliciosa. Só quero a ti. És tudo que eu preciso. Só quero a ti. Não há mais ninguém.
Senhor, por esse tempo. Nós consagramos os valores, consagramos bens, mas consagramos sobretudo a nossa vida, todo o nosso ser a Ti. E fazemos isso porque o Senhor nos amou primeiro. E hoje nós temos o privilégio de Te amar. Em nome de Jesus. Amém. Podem assentar. Aleluia, bendito seja o Senhor, glória seja dada ao Senhor. Estava aqui acompanhando um pouquinho o pessoal de casa e ouvindo o pessoal e vendo os pedidos de oração e reafirmando que nós vamos estar aí clamando por eles. Como cada culto, hoje é nosso 8º culto de mulheres, desde que nós iniciamos os cultos quinzenais. Nós estamos, assim, muito felizes pelo que o Senhor tem feito. E hoje quem nos acolhe é um núcleo que tem se fortalecido, ele é interdenominacional, é o DNA da mulher. Você viu aqui a líder, a Ariane, que está aqui com a gente. É um trabalho lindo, gente. É o DNA da mulher. Eu vou ler para vocês conhecerem que núcleo abençoador. Ele é um movimento interdenominacional que visa capacitar a liderança cristã no enfrentamento à violência doméstica. Ele já formou mais de 400 líderes e possui 5 núcleos de apoio espalhados pelas igrejas de Curitiba e região. A próxima turma de capacitação vai acontecer no final desse mês de agosto em formato EAD, vai ser à distância e logo vai ser disponibilizada a inscrição. Você que é líder, de repente eu estou falando aí com líderes de célula e você que é líder da igreja e gostaria de se capacitar para você ajudar essas mulheres nesse enfrentamento que a cada dia nós vemos que está aumentando o número. A Bíblia bem diz que a causa do amor, quando fosse chegando o final dos tempos, o amor esfriaria. E nós vemos que a causa desse amor que se esfria, nós vamos vendo quanta necessidade tem de que mulheres protejam outras mulheres, que mulheres aprendam a ajudar aquelas que estão passando por situações de violência doméstica. Então nós, como Ministério de Mulheres, nós acreditamos na família e nós temos aqui N cursos para ajudar você como família, mas também nós não podemos fechar os nossos olhos quando encontramos uma mulher em situação de fragilidade, em situação dessa necessidade que ela precisa de apoio. Então também como ministério, nós apoiamos aí o DNA da mulher e logo que abrir as inscrições, faça a sua inscrição, aprenda, ajude, vai ser bênção. Gente, hoje é um dia para mim muito emblemático. Eu sempre celebro em todos os anos esse dia, mas hoje ele se torna muito emblemático. Nós estamos no 8º culto, e hoje faz 8 anos que eu estou aqui em Curitiba. Não é maravilhoso isso? Eu estou numa alegria. Primeiro eu comecei o dia chorando, né? Vocês já me conhecem, eu sou chorona. Meu Deus, eu deixei Karine na escola, eu voltei e fui orar. Gente do céu, não conseguia falar, eu só chorava. Eu já estava soluçando já. De gratidão, não era uma oração de dor, não, era de muita gratidão. Há muitas mulheres aqui que são bem próximas, que sabem como eu cheguei aqui. Que sabem o jeito que eu cheguei aqui, sem esperança, numa situação de fragilidade muito grande. Olhando para a minha vida e dizendo, gente, não dá mais, o que eu vou fazer? E Jesus, como o pastor Michel pregou ontem, juntou todos os cacos e fez tudo novo. Ele não fez uma colagem, não. Ele fez tudo novo. E hoje eu me considero uma obra de arte inacabada pelas mãos de Jesus. E eu sei que há muito mais que o Senhor vai fazer. Então eu estou muito feliz, porque em 8 anos o Senhor fez coisas grandiosas na minha vida e pode fazer na sua também. Então, inspirada nessa alegria, nesse mover de Deus, eu quero que a gente medite um pouquinho sobre uma passagem da palavra do Senhor que eu trouxe, tirei dela essa frase: mulher, não desista. Vira para a mulher que está do seu lado e diga assim para ela: mulher,
Não desista. Isso, isso mesmo. Vamos dizer para o outro lado que a gente não falou? Diga, mulher, não desista. Glória a Deus. E o texto que nós vamos olhar e observar está em Lucas, no capítulo 5, versículos 1 ao 6. Nós vamos ler todo ele, do 1 ao 6. Diz assim: certo dia Jesus estava perto do lago de Genezaré e uma multidão o comprimia de todos os lados para ouvir a palavra de Deus. Viu à beira do lago dois barcos deixados ali pelos pescadores que estavam lavando as suas redes. Entrou num dos barcos, o que pertencia a Simão, e pediu-lhe que o afastasse um pouco da praia. Então sentou-se e do barco ensinava ao povo. Tendo acabado de falar, disse a Simão: vá para onde as águas são mais profundas e a todos, lancem as redes para a pesca. Simão respondeu: mestre, esforçamo-nos a noite inteira e não pegamos nada. Mas, porque és tu quem está dizendo isso, eu vou lançar as redes. Quando o fizeram, pegaram tal quantidade de peixes que as redes começaram a rasgar-se. Muito conhecido esse texto da palavra do Senhor, muito pregado, mas hoje eu quero voltar para alguns detalhes da palavra do Senhor que estão aqui guardadinhos nesse texto, que nós precisamos olhar e olhar hoje com esse olhar de mulher. Vamos observar detenidamente, porque existe aqui alguns mistérios escondidos aqui. Nós vamos lá em primeiro lugar para Lucas 5, versículo 2, que diz assim: viu à beira do lago dois barcos deixados ali pelos pescadores que estavam lavando as redes. Nós vamos falar sobre o lavar das redes. Nós vamos olhar por que eles estavam lavando as redes. Vejam bem, as redes tinham pesos específicos de chumbo nas suas extremidades, que ao serem lançados no mar, afundavam para facilitar a captura dos peixes. E é claro que os pescadores, eles puxavam a rede com uma corda e aí iam arrastando os peixes e junto vinha restos de vegetação, de musgos e algumas sujeiras encontradas ali no fundo do mar ou no lugar que eles tinham jogado então essas redes. Assim, quando eles terminavam o seu labor do dia, quando terminavam a sua tarefa, a sua pesca do dia, eles precisavam lavar as suas redes, para que assim ela fosse mantida em boas condições de uso e eles pudessem observar se elas precisavam de alguns reparos. Então, o ato de lavar as redes significava que o trabalho daquele dia tinha terminado, ok? Até aí acompanhamos? Então, eles estavam lavando as redes. Jesus chega e ele olha e ele encontra dois barcos que estavam ali e os homens que estavam no barco tinham ido lavar as suas redes. O Senhor deixa aqui esse detalhe que foi colocado por Lucas muito específico para a gente entender que os homens não estavam retirando os peixes das redes, eles estavam lavando. E há algo específico aqui que faz a gente pensar. Primeiro, ele chama a atenção para a gente olhar que havia dois barquinhos. E eu estava estudando, os historiadores contam, gente, que haviam muitos barcos ali. Não havia somente esses dois barquinhos ali. Esse era um local de pesca, de descarregar os seus peixes, a sua mercadoria. Então não havia só dois barcos. Vamos pensar nisso, não havia só dois barcos e os donos desses dois barquinhos tinham ido lavar as suas redes. O texto fala isso de forma muito clara. Então, aquela noite, o significado daquela noite tinha sido negativo, era um período sem volta. Eles já tinham, como dizer, pendurado a chuteira, eles já tinham lavado as redes para o outro dia, eles tinham dado o seu dia por terminado. Ok, nós não pegamos nada, então nós terminamos o nosso dia aqui. O ato de lavar as redes demonstrava que nada de bom tinha acontecido. Não havia motivo para alegria, a noite tinha sido muito longa,
Eles foram derrotados porque as redes voltaram vazias. A mesa deles estaria mais vazia porque eles não pegaram o suprimento necessário, já que eles eram pescadores e a riqueza, o seu trabalho vinha da sua pescaria. Então, naquele dia, eles não levariam para casa o que, de repente, a listinha que a esposa tinha feito. Eles não levariam para casa e a mesa estaria mais vazia. A provisão não tinha chegado. As redes, nas mãos de Pedro, não foram capazes de vencer os obstáculos da escassez que ele encontrou no mar. Naquele lago, ele havia encontrado a escassez, não tinha conseguido pescar nada. E ele era um pescador experimentado no seu trabalho. Gente, a pessoa que é pescador, eu já conversei com alguns, porque eu gosto muito desse texto. Eles conhecem o lugar que tem peixe pela coloração da água, pela movimentação da água, lugares específicos que eles sabem até que tipo de peixe que eles vão encontrar, horários específicos que eles precisam sair. Eles tinham ido à noite fazer esse trabalho porque eles conheciam que naquela região dava certo, nesse horário, nesse lugar que eles tinham ido. O suprimento então foi zero. O conhecimento de Pedro, a sua experiência de pescador não foi suficiente para ele obter uma boa pescaria. Nessa noite, a alegria deu lugar à tristeza, a força deu lugar à fraqueza e a esperança deu lugar à decepção. A forma como ele fala, como ele responde a Jesus, nos faz entender o coração dele. A autoestima de um pescador, imagine, um pescador que está ali fazendo seu trabalho, já tem uma história das conversas de pescador, né, que sempre aumentam a conversa, que o peixe dele sempre é maior que o outro. Nesse momento, toda essa autoestima de pescador estava lá por terra, gente. Ele não estava se achando tal. O que ele faz? Toda essa certeza cede lugar à dúvida e ele se encontra frustrado. E a minha pergunta é, você já se sentiu assim? Quando você acredita que você é capaz, que a sua capacidade, a forma como você trabalha, que o seu profissionalismo, ele poderia te elevar, que era provável que você chegasse no lugar bem, e você olha, você fala, nossa, eu não posso nem me gabar de quem eu sou, porque, olha aí, eu não pesquei nada. Você já se encontrou no momento em que você fala, gente, eu tenho que lavar as minhas redes. Eu não vou mais pescar nesse mar da vida, porque aquilo que eu estou precisando, eu não consigo. Eu pesquei a noite toda e eu não tenho nada. Eu estou lavando as minhas redes, porque olha, hoje já terminou. Eu não tenho mais nada para fazer. Exatamente assim aqueles homens se sentiam. Gente, bora lavar aqui o instrumento do nosso trabalho e bora ir para casa fazer outra coisa, porque só amanhã ou só à noitinha que nós vamos continuar o nosso trabalho. Então, quando eles puxaram essa rede, eles só tiveram vegetações, musgos e tudo aquilo que eles encontraram ali no mar. A atitude de lavar as redes mostrava um momento de rendição. Por hoje não dá mais. Eu tenho conversado com mulheres em todos os dias da semana, cada dia atendendo uma ou duas, conforme a nossa agenda consegue atender. E eu tenho encontrado mulheres que dizem assim para mim, não dá mais. Eu não tenho mais condições de seguir nesse casamento, de seguir nesse trabalho. Eu não tenho mais condições de cuidar dos meus filhos. Eu não tenho mais condições de seguir minha vida profissional. Eu não tenho mais condições mentais de sair de casa. Eu não quero ver gente. Eu não me sinto bem. E aí nós conversamos com essas mulheres e nós a instruímos de acordo à palavra do Senhor, mas é como se elas dissessem assim para mim, eu estou lavando as minhas redes, hoje não dá mais, eu vou pendurar as minhas redes e só em outro momento que eu vou conseguir. E hoje, nessa noite, talvez você esteja aqui e talvez você esteja falando isso. Você veio no lugar certo, porque eu tenho uma palavra de Deus para você. E nós olhamos que a atitude de lavar as redes é dizer, eu me dou por vencido. Estou lavando as minhas redes. Olha, enquanto Jesus não der a última palavra na sua vida, não lave a sua rede ainda e continua lançando a sua rede no mar da vida, porque com certeza você vai fazer uma boa pescaria.
Enquanto o Senhor não der a última palavra, porque a palavra dele é que rege as nossas vidas. Há 8 anos atrás eu entrei, pisei nessa cidade de Curitiba e aos meus olhos eu lavava as minhas redes. Não havia mais condições para mim, nem condições de viver alegre, nem condições ministeriais. E o Senhor disse para mim: não lave ainda as suas redes, porque eu vou te dar muitos peixes, muitas almas ainda para você pescar nessa vida. E às vezes a gente pensa: meu Deus do céu, olha, as pessoas falam: ah, eu queria falar como você, eu queria ter essa ousadia. Você não sabe que há 8 anos atrás eu cheguei aqui quebrada. Mas o meu Deus, o teu Deus, o Deus dessa igreja, o Deus desse ministério, o Deus das mulheres, o Deus que tirou as mulheres do anonimato e que colocou as mulheres debaixo do holofote da graça, é o Deus de hoje, é o Deus que continua nos levantando e dizendo para nós nessa noite: ei, ainda não é tempo de lavar as suas redes. Continua pescando, porque você vai se dar bem se você continuar pescando. Então, eles acreditavam que aquele período era sem volta. O ato de lavar as redes era um ato de que aquele dia tinha terminado. Gente, continua lançando as suas redes, porque os peixes estão lá. A sua vitória está lá. Às vezes, quando nós desistimos, nós estamos a milímetros da nossa vitória. E nós paramos de orar, nós paramos de clamar e a gente fala: lavei minhas redes, chega, eu não aguento mais. E a gente gosta de contar o tempo, a gente diz os anos, às vezes os meses e os dias, a gente conta nos dedos para chamar a atenção de Deus. Não precisa, Ele é o Deus que se importa, Ele se importa com a nossa dor, com os nossos problemas, Ele sabe do nosso coração. E quando a gente pensa que a gente vai lavar a rede, olha o que acontece. Em segundo lugar, Jesus sempre chega na hora certa. Ai, gente, que delícia olhar esse texto e ver isso. O mesmo texto, Lucas 5:2, diz assim: viu à beira do lago 2 barcos deixados ali pelos pescadores que estavam lavando as suas redes. Eram 2 barcos pesqueiros que estavam no ancoradouro. Um deles pertencia a Simão Pedro e os seus sócios e alguém que estava ali com ele. Não se tratava de 2 barcos que foi escolhido porque eram os únicos. Gente, os historiadores dizem que naquela época, ali na região da Galileia, pelo menos cerca de 4.000 barcos estavam nessa região. Jesus escolheu os 2 barcos intencionalmente, porque tudo que Jesus faz tem um propósito. Você acha que você saiu de casa porque você decidiu vir aqui? Você acha que você sintonizou aí em casa porque você disse: não, eu preciso fazer isso? Foi Jesus que te tocou para que você fizesse isso, para que você chegasse aqui, porque tudo que Jesus faz, Ele faz com propósito, Ele faz de forma intencional, porque Ele tem propósito nas nossas vidas, Ele não mudou. Desses tantos barcos que estavam ali, de forma intencional, Ele escolhe 2 barcos. E ele olha ali para aquele barco que era de Simão Pedro e ele fala: eu vou entrar no seu barco porque eu preciso me afastar um pouco da multidão. E usando a acústica do mar, ele se afasta e de lá ele começa a ensinar o povo. Mas depois que ele termina, a Bíblia diz que ele vira para Simão Pedro e fala assim para ele: olha, veja bem, vamos voltar aqui só um pouquinho. Ele entra no barco e pede para que o barco seja afastado, começa a ensinar a multidão. Como que está o coração de Simão? Ei, ele era um pescador, não pescou nada. Já pensou se Jesus falasse para ele: vamos assar um peixinho? Vamos comer um peixinho com pão? Ele não tinha nada, ele ia ter que ir até outro barco de algum companheiro, comprar um peixe, ou pegar um peixe de alguém, ou dizer: eu não tenho, a minha pescaria não foi boa. Ele estava se sentindo pior dos pescadores, triste, abatido, aborrecido. E aí Jesus chega na hora certa, precisando dele e do barco dele.
Olha como Jesus faz. No momento que a gente acredita que não tem mais nada, Jesus diz assim para a gente: ei, eu estou precisando do seu barquinho, estou precisando da sua voz, eu estou precisando das suas mãos, eu estou precisando dos seus pés, eu estou precisando do seu talento, eu estou precisando dos seus dedos dedilhando o instrumento, eu estou precisando de você cantando, eu estou precisando de você cuidando de alguém. Quando a gente acha que não tem mais jeito, Jesus chega na hora certa, fala: não é que eu estou precisando do seu barquinho? Glória a Deus. E aí, ele poderia ter recusado, a noite tinha sido difícil, ele dependia do resultado daquela pescaria. Eu acho que ele estava igual a gente quando o dia está difícil, tudo que a gente quer é ir para casa, não é verdade? Tem dia que é tão difícil de terminar que parece que tem 48 horas. Vocês já passaram por isso, meninas? Eu já passei, misericórdia. Tem dia que não parece que tem 48 horas, não, parece que tem 100 horas. Você fala: misericórdia, Jesus, esse dia está acabando comigo e ele não termina. Tudo que eu queria era ir para casa, era descansar, era esquecer do que aconteceu fora de casa. Por pior que seja a nossa situação, Jesus sempre vai ver algo que a gente não vê. Ele sempre vai ver algo que nós podemos oferecer, porque ele conhece o futuro, enquanto nós estamos apegados com o presente. Gente, ele só estava triste porque ele não pescou nada. Ele já tinha lavado as redes, já tinha dado aquele dia por terminado. Jesus olhava o que ele seria, um pescador de homens. Jesus olhava o futuro enquanto ele estava triste, abraçado com o presente. Quantas vezes nós agarramos o nosso presente e nós perdemos de vista o que o Senhor tem para nós? Quantas vezes nós abraçamos o nosso dia e nós perdemos de vista a eternidade? Eu vou repetir essa frase enquanto eu tiver fôlego de vida. Mulher, no nome de Jesus, viva nessa terra, mas viva apontando para a eternidade. Porque aqui nós estamos só de passagem, lá é o nosso lugar. O Senhor nos chama para viver lá, nós somos forasteiras nessa terra. E aí, o que que Pedro tinha naquele momento, além de um barco, de uma rede vazia, com alguns restos de vegetação marinha? Não tinha mais nada do que isso. Mas Jesus decide escolher o barco, e não somente o barco. Jesus não estava só olhando o que Pedro podia lhe dar, Jesus estava olhando o dono do barco. Às vezes a gente pensa que Jesus só está olhando os nossos talentos, aquilo que a gente pode oferecer, tudo aquilo que a gente pode fazer como voluntário na igreja. Deixa eu dizer para você que antes dele olhar o que você pode fazer, ele está olhando para o teu valor, para o teu coração, porque ele mesmo pagou o seu preço com sangue. E quando nós olhamos isso, nesse momento de desilusão, tristeza e derrota, Jesus aparece, porque ele sempre aparece na hora certa. Ele já apareceu na hora certa na sua vida? Aleluia! Em terceiro lugar, o encontro com Jesus, sabe o que ele faz? Ele nos tira da zona de conforto. Jesus termina de falar e olha a conversa que Jesus fala para o pescador que estava aborrecido. Vai onde as águas são mais profundas. E para todos que estavam ali olhando, ele disse assim: e lancem as redes. E aí vem a resposta dele. Ele diz: ah, mestre, olha, eu já lancei a rede. Nós trabalhamos a noite toda, nós não pegamos nada. Mas tem uma coisa: porque é o Senhor que está falando, na tua palavra eu vou lançar a rede. O encontro com Jesus nos tira da zona de conforto. Ele já estava perto da margem, se preparando para ir embora, depois que o barquinho fosse devolvido. E aí, mesmo tendo pescado a noite toda, o Senhor fala assim para ele: vai com esse barco para onde as águas são mais profundas. Não era na beira da praia. Ele tinha que ir mais longe. Vai lá onde as águas são mais profundas. É necessário sair da terra firme. A nossa zona de conforto
impede da gente ver o milagre de Deus. Nós não movemos os nossos pés do lugar porque a gente gosta de ter o controle da situação. E nós, como mulheres, permita-me dizer com todo o amor que eu tenho por vocês, nós mulheres gostamos de ter as situações da nossa vida aqui, ó, nas nossas mãos. Quando nós perdemos o controle, a gente fica doidinha, não é verdade? A gente gosta de ter tudo muito calculado, queremos saber sempre o que vai acontecer. Olha, ainda que ele fosse um pescador experiente, depois de uma longa noite, nada como estar às margens, na segurança, no conforto. Mas quando Jesus entra no barco das nossas vidas, ele faz um rebuliço. Aleluia por esse rebuliço. Ele faz uma mexida, ele bagunça para arrumar, ele faz um rebuliço, porque ele nos tira da nossa comodidade. Ele diz: pega esse barco e vai para as águas profundas. Sai desse lugar de conforto. Você precisa tirar o barco desse lugar. E em último lugar, a obediência é o milagre. A obediência é o ingrediente para Jesus fazer o milagre. Ele podia dizer: não vou. Alguém vai, o senhor pula para outro barco, ou leva meu barco, eu vou sair nadando, eu estou cansado, estou aborrecido, eu não pesquei nada. Mas ele obedece e ele diz: é na tua palavra que eu vou lançar essa rede. Lucas capítulo 5, versículo 5, a parte A diz: Simão respondeu: mestre, esforçamo-nos a noite inteira e não pegamos nada. Mas como és tu que estás falando, a gente vai lançar a rede de novo. Ele reconhece a autoridade de Jesus, chamando de mestre. E sabe o que me fez pensar quando eu preparava essa palavra? Aquele texto de Jó 42, versículo 5, que fala bem assim, quando ele diz: eu só te conhecia de ouvir, mas agora os meus olhos estão te vendo. Eu comecei a olhar e falei: meu Deus! E aí o Senhor traz aquela frase gostosa no coração: só vive o milagre quem enxerga Jesus com seus próprios olhos. Não adianta viver das histórias da nossa mãe, dos nossos antepassados, não adianta viver das histórias dos nossos avós. Nós precisamos ver Jesus com os nossos próprios olhos. O que que isso quer dizer? Que ele vai se materializar? Não! Nós precisamos ter a nossa própria experiência com ele. Nós precisamos dizer: meu Deus, eu só te conhecia por te escutar nas mensagens, mas agora eu estou tendo uma experiência marcante contigo, eu te encontrei, Jesus, e agora eu sei que a minha vida vai mudar. Só vivemos o milagre quando enxergamos Jesus com os nossos próprios olhos. E aí ele completa dizendo: mas porque és tu quem estás dizendo, eu vou lançar as redes. Ele aceita a palavra de Jesus, e a única razão pela qual ele lança a rede é por obediência à palavra de Jesus, porque a gente percebe no versículo que ele estava desanimado para fazer essa ação outra vez. As redes já estavam lavadas. Sabe, queridos, quando nós demonstramos essa fé na palavra de Deus, ela atua contra o sentimento humano que destrói a nossa fé, que destrói a nossa crença. Nós precisamos crer. Se é Jesus que está falando, então nós temos que crer sem reserva, sem limite. É Jesus que está falando, ponto final, não tem o que falar. Jesus, veja bem, olha que interessante. Jesus estava ordenando. A fé dele foi provada, porque ele era um pescador exímio. E Jesus era um carpinteiro. Jesus não entendia de pesca, mas ele entendia de tudo, porque ele era homem e ele era Deus. Então, quando nós olhamos, ele disse: eu tenho que crer nessa palavra. A obediência é a força propulsora, o ingrediente para o milagre acontecer. Você está precisando de um milagre na sua vida? Obedeça ao Senhor. Obedeça ao Senhor sem duvidar. Quando ele falar contigo e você ter certeza que é a voz dele, obedeça e lança a rede. Olha o que acontece. A Bíblia diz em Salmo, no
Número 30, versículo 5, assim: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Eu não sei como você chegou aqui, eu não sei se você queria estar aqui, eu não sei como você está em casa, eu estou vendo pessoas chorando, pessoas aqui pensando na sua condição. O choro pode durar uma noite, mas há esperança, porque a misericórdia do Senhor, ela está ali presente antes mesmo de nós abrirmos os nossos olhos. Depois de obedecer a Jesus, algo extraordinário vai acontecer. Você vai se alegrar, você vai desfrutar da vitória, a mesa vai estar farta outra vez, as redes lançadas na autoridade da palavra vencem os limites da escassez, não só de peixe, da escassez de tudo. Há 8 anos eu sou prova disso, porque eu recomecei quase aos 40 anos de vida do zero. E Jesus levantou a minha vida, porque eu nunca saí do altar, eu nunca deixei este lugar e eu nunca deixei de lançar as redes. Então, se você precisa de alguém que você enxerga para você acreditar, você me tem aqui diante de você. Eu sou um milagre. Creia nisso. Se você precisa animar a sua fé, eu te digo, eu sou um milagre. Glória seja dada ao Senhor. Então a autoridade de Jesus faz Pedro vencer a dificuldade, a vergonha, faz ele vencer toda aquela situação que ele estava sentindo. A tristeza dá lugar à alegria. E tem outro salmo que eu gosto, Salmo 30, versículo 11, que diz assim: mudaste o meu pranto em dança, e as minhas vestes de lamento em vestes de alegria. Eu reconheço que muitas pessoas, elas andam nessa vida, neste mundo, vestidas com vestes de lamento. Você chega perto, você sai pesado, porque a pessoa só tem lamento para passar, porque não experimentou trocar essa roupa de choro, de lamento, e vestir as vestes da alegria que o Senhor tem à nossa disposição. Com todas essas coisas, gente, eu confesso para vocês, a minha alegria nunca foi minada. Porque cada vez que a tristeza vinha, eu me lembrava de Jesus. Eu me lembrava de quem Ele era, do poder que Ele tem, de tudo que Ele já tinha feito na minha vida, do que Ele poderia fazer. Então a alegria não teve esse poder. Eu não vesti essas vestes de pranto. E não há nada de especial em mim. Eu só sou um canal. Eu só sou um canal que diz para Ele: vem Jesus, usa a minha vida. Então você também pode fazer essa troca de vestimentas hoje. E para terminar, eu li algo muito especial que um comentarista disse assim: onde estavam todos aqueles peixes? E o comentarista responde: onde sempre estiveram, eles estavam no mar. Os peixes sempre estiveram ali no mar. Qual a diferença então de uma pescaria para outra? E ele diz assim: na primeira pescaria, Pedro confia nas suas próprias forças. Na segunda pescaria, ele confia na força de Jesus. Na primeira pescaria, Pedro foi sem Jesus. Mas na segunda pescaria, Jesus estava com ele no barco. Na primeira pescaria, Pedro usou os seus conhecimentos, a sua experiência. Na segunda pescaria, Pedro lança as redes no nome daquele que tem todo o poder. Na primeira pescaria, Pedro confia na sua habilidade. Na segunda pescaria, Pedro descansa nas palavras de Jesus. Na primeira pescaria, Pedro foi no poder da rede. Na segunda pescaria, Pedro foi no poder de Cristo. O resultado da obediência vai ser sempre um milagre. Fique em pé comigo nessa noite. Lucas 5 e 6, para finalizar e encerrar esse texto, diz assim: quando o fizeram, pegaram tal quantidade de peixe que as redes começaram a rasgar-se. E quando você continua lendo, Lucas vai dizer que eles pediram ajuda dos outros barcos que estavam ali, porque as redes, que eram fortes para pegar muitos peixes, elas sucumbiram, porque a palavra do Senhor trouxe a abundância. Mulher, não desista.
Não desista. As redes terrenais não podem conter as abundantes bênçãos que o Senhor tem na sua vida. Se você quiser experimentar na sua vida, hoje você precisa parar de lavar sua rede dizendo: acabou para mim, eu não consigo mais, chega, não dá mais, a minha vida não tem rumo, não tem sentido. Se você está em casa, quando nós estivermos orando, dobre os seus joelhos. Se você não conhece Jesus, hoje é dia de você receber Jesus. Se há alguém aqui que ainda não experimentou a força desse Senhor, se a sua vida é um lavar constante de redes, eu venho aqui no poder do Espírito de Deus para dizer para você: larga a rede de lavar agora, para tudo e começa a lançar a rede no nome de Jesus, do Senhor dos Exércitos, porque você vai ver a pescaria maravilhosa que você vai ter. Enquanto nós cantamos, para terminar esse momento, você começa a se preparar, você que está em casa, vai terminando aqui, nós vamos encerrar no momento certo, nós temos uma hora de transmissão, mas eu te convido para o próximo culto, porque a gente vai dar um tchauzinho para você, mas nós e a nossa equipe vamos nos colocar aqui na frente, e enquanto o louvor canta, você vai sair do seu lugar, talvez você precise de ajuda em oração, para deixar essas redes, porque você só faz lavar desistindo de tudo, e que hoje você possa lançar essas redes no nome de Jesus e dizer: eu vou lançar no nome do Senhor. Se você quer se comprometer com Jesus, você precisa preencher pibcuritiba.org.br/Jesus. Se você está aí em casa e você quer conhecer esse Senhor, preencha essa ficha aqui, entra lá, preencha, alguém vai entrar em contato com você. Se existe alguém aqui, nós vamos nos colocar, venha falar com a gente. Ninguém vai embora sem uma oração. Nós estaremos aqui orando, até orar por cada uma de você, mulher. Não vá embora sem dizer para o Senhor que hoje você desistiu. Não desistir. Você diz: eu não desisto mais. Eu não desisto mais. E eu vou lançar as minhas redes no nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia.
Visita-nos, Senhor. Obrigada, Senhor. Enche as nossas redes, Senhor. Enche as nossas redes, oh Jesus. Enche-nos da tua alegria. Tu és santo. Obrigada, Senhor, pela tua visitação nesta noite. Obrigada porque não precisamos ficar no desânimo. Somos animadas e fortalecidas pelo Senhor todos os dias. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Despedimos-nos nessa noite umas das outras, mas saímos aconchegadas da tua presença, assim para seguir os nossos dias, em nome de Jesus. Amém e amém. Minha irmã, vai na graça e na paz do Senhor, e até dia 15 de agosto, no próximo culto de mulheres.